Fala comigo, rapaziada! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Lead Tech. No vídeo de hoje eu vou estar voltando com um quadro que eu já não faço há muito tempo, que é o Lead Responde. O nome já diz tudo, né? Bem óbvio. É só um quadro aqui de perguntas e respostas. Dessa vez, antes eu pegava nos comentários mesmo do YouTube, só que dessa vez eu peguei no Instagram, então para quem quiser participar aí do próximo é só ficar atento ao meu history, né? Que eu peço ali para vocês deixarem algumas perguntas. Essa parada do violão, pra quem é inscrito antigo, vai lembrar, né, que todo início de vídeo do Lead Responde eu tocava uma introduçãozinha de música. Mas, galera, vocês devem ter percebido, né, que eu só arranho mesmo no violão. Eu sou aquele cara que aprendeu, assim, sozinho com o Cifra Club, né? Enfim, galera, vamos aí pras perguntas. Tivemos muitas perguntas e perguntas, assim, mais pessoais também. Eu achei bem interessante isso. A primeira é do inscrito JR Arcone, seguidor, né, por causa que é do Instagram, mas enfim. Ele está perguntando aqui por que eu não ingressei na área de segurança de tecnologia, redes, banco de dados, etc. Bom, para quem não sabe, eu sou formado, eu tenho tecnólogo em sistemas da computação, eu fiz na UF, que é a Universidade Federal Fluminense. Então, assim, eu comecei a estagiar muito cedo, lá para 2012, mais ou menos, eu comecei a estagiar na área de informática, fui para várias empresas, estagiei na área de infra, dando suporte ao usuário. E também já trabalhei como front-end, algum pouquinho também de back-end quando eu era estagiário na CBTU, que é a Companhia Brasileira de Trens Urbanos. Quem for de Minas Gerais deve estar ligado, né? O prédio administrativo é aqui no Rio de Janeiro. E assim foi, galera. Eu fiquei estagiando por um bom tempo, sempre fazendo entrevistas de emprego, cara, incontáveis vezes que eu fazia, mas, assim, aqui no Rio, pelo menos, é bem difícil. E a época que eu me formei, que eu terminei a faculdade, foi uma época que o governo estava muito conturbado. Se eu não me engano, foi assim, assim que a Dilma, né, conseguiu ganhar as eleições, e aí estava aquela bagunça toda na economia, várias empresas mandando o pessoal embora. Então o canal também já estava começando a crescer em número de visualizações, número de inscritos. Eu também tenho, para quem não sabe, né, eu trabalhava com meu pai na serralheria, eu estagiava de tarde, de manhã, trabalhava ajudando ele aqui. Então, assim, eu não queria também deixar meu pai na mão e acabei seguindo aí esse lado do YouTube, né, que é uma parada que eu gosto pra caramba também de fazer, né. É assim, um trabalho, galera, que, cara, é um hobby misturado com trabalho, então eu tenho, assim, muita sorte de poder trabalhar com isso. Hoje em dia eu já vivo só com o YouTube, tá, eu sei que vocês vão perguntar isso. Hoje em dia tá dando pra sobreviver aqui com o YouTube graças às parcerias e, é claro, a vocês, né. Bom, vamos aqui para a próxima pergunta, que é do Felipe ABRL. Ele está perguntando aqui: Luigi, você acha que o salto dessa geração é tão grande ao ponto de inutilizar, entre aspas, PCs intermediários? Então, eu entendi sobre essa nova linha Ryzen, né? Ryzen 3000, se vai acabar meio que deixando de lado segunda geração ou até mesmo oitava geração da Intel. E respondendo a pergunta, cara, eu acho que não, tá? Eu andei vendo aí alguns testes que saíram em alguns sites e o salto de desempenho, ele não foi tão grande assim, não foi tão drástico. Claro que teve ali uma melhora de IPC e tal, mas, cara, de longe eu acho que não vai acabar com essa segunda geração, nada desse tipo. Eu digo mais, eu acho até que vai ser bom, porque assim que o Ryzen 3000 entrar aqui no mercado brasileiro, né, 7 do 7, a segunda geração vai reduzir absurdamente de preço. Intel provavelmente também vai reduzir, então eu acho até que vai ser muito bom, né, esse lançamento aí da série 3000. Próxima pergunta é do inscrito Lucas MathM. Ele tá perguntando se é confiável fazer compras no AliExpress. Então, mano, eu nunca fiz, sendo bem sincero pra vocês, eu nunca fiz compra direto ali no AliExpress. Já pensei em comprar processador, que tá bem barato, né, esse Ryzen de primeira geração. Mas eu tenho amigos que compram direto e nunca tiveram problemas, tá? E mesmo assim, o AliExpress, né, o site ali, ele tem um seguro que você faz e tal, também se te enganarem, né, na compra, algo assim, tem como você pedir reembolso. Então acho que hoje é super tranquilo quanto à importação, né? Se o produto passar de 50 dólares, aí ele tem chances de ser taxado. O pessoal fala 100 dólares, mas na verdade é 50 dólares se você for ver na lei. É 50 dólares de pessoa física para pessoa física, né? Não pode nem ser loja. Mas como essas empresas chinesas, eles mandam uma embalagem bem, bem discreta ali, acaba que é meio que assim, né? De pessoa física para pessoa física.
Acima de 100 dólares, aí a chance já é bem grande de ser taxado. Mas fora isso, cara, eu acho super tranquilo de estar comprando sim em sites chineses. Só tem que tomar cuidado, ver ali se realmente o produto vale a pena, sempre estar comparando com os preços aqui no Brasil. Próxima pergunta aqui do Diego Augusto 16, ele tá perguntando se eu já joguei competitivo. Acredito que seja de CSGO, né? Eu acho que CSGO só que usa essa nomenclatura competitivo, os outros jogos de ranqueada. Eu já joguei sim, muito no CSGO, modo competitivo, teve uma época que eu viciei legal. Tipo, eu cheguei no xerife, que não é uma patente muito alta, mas já é um nível bem legal no CSGO. Só que, cara, devido à falta de tempo, eu não tenho mais jogado. Hoje em dia, eu acho que eu até nem tenho ranqueamento, né, ali no CSGO, não tenho patente, no caso. Mas gosto, sim, de jogar um CSGO de vez em quando, pra brincar. Hoje, não mais no modo competitivo. Agora, se você estiver falando de competição, sei lá, em LAN House, só na época mesmo de CS 1.6 que a gente batia, tipo, de LAN contra LAN, né? Mas ficou só nisso mesmo, também não era tão bom, assim, pra querer, sei lá, ser um jogador profissional, vamos dizer assim. Uma pergunta que é bem pertinente, aparece sempre, mas eu acho que é interessante de estar deixando registrado aqui no YouTube, é a do Vitor aqui, ó. Ele perguntou o que me incentivou a entrar nesse mundo de YouTuber e computação. Então, cara, pra quem não sabe, o meu canal, ele começou lá em 2012, é uma conta pessoal que eu tinha, na verdade a conta mesmo, ela é desde 2008, tipo os primórdios do YouTube, mas eu criei o canal somente em 2012, foi quando eu peguei a GTX 650 Ti, que foi a minha primeira placa de vídeo assim melhorzinha. Tipo, eu tive a GT, a 9800 GT, mas dessa série GTX assim mais atual, foi a 650 Ti. Fiquei tipo, usando ela muito tempo, né, durante muito tempo. E daí então eu comecei a postar um monte de teste. Antes eu também fazia já os vídeos de orçamento aqui, usando o site do Boa Dica. Não sei se vocês vão lembrar, mas tem aí, vira e mexe tem um vídeo meu, de tipo, tutorial como montar um PC até X valor. Eu sempre fiz isso, tá, galera? No site do Boa Dica, que era um site que tinha preço muito bom aqui no Rio de Janeiro. E aí eu vi que o pessoal começava a entrar, acessar, tive muita visualização, principalmente nos testes da GTX 650 Ti. O pessoal sempre me perguntando, agradecendo pelos testes. Isso acabou me incentivando a continuar. Aí eu tive a ideia do setup dos inscritos, e aí só foi, né, cara? E hoje em dia eu agradeço muito aí aos inscritos do canal que estão sempre ajudando aí com likes. Tenho inscritos que viraram moderador do grupo do canal no Facebook, que hoje em dia, tipo, são meus amigos mesmo, considero como amigos. Então, cara, tudo isso aí acaba incentivando nesse mundo. Agora, na parte de computação mesmo, eu fiz o técnico em informática num colégio chamado Flama. Não sei nem se ainda hoje em dia ele existe. Mas eu sempre gostei aí de matemática, desde pequeno, então acho que isso acaba influenciando aí para a área de exatas e área de informática que eu sempre gostei. Pra gente poder fechar então, galera, com o vídeo, senão ele vai ficar muito grande, a última pergunta aqui do inscrito CSRaul07, ele perguntou se eu já fui em alguma praia do Espírito Santo, e se eu fui, né, qual? Então, na verdade, cara, eu tinha parceria com a R2 Computadores, quero até aproveitar aqui esse vídeo e mandar um abraço pro Rodrigão e pra todo mundo, né, que trabalha na R2 Computadores, são meus amigos. Eu frequentava muito lá, tipo, sempre que tinha evento eu ia, né, o pessoal da R2 Computadores me chamava. E uma vez eu fiquei hospedado em frente à praia de Jardim Camburi. Aí eu caminhei um pouquinho na orla, fiquei um pouquinho na areia ali de Jardim Camburi. Algumas pessoas disseram que a água de lá não é muito limpa porque tem a Vale, né, mineradora ali perto. E aí acaba jogando alguns rejeitos de minério e tal. Então eu acabei não mergulhando, também não tinha me preparado, né, pra dar mergulho e tal. Na época também não tava muito calor. Mas assim, se algum dia eu tiver a oportunidade de estar voltando ali pra Espírito Santo, eu queria conhecer a cidade de Guarapari, o pessoal fala bem, né, dessas praias. E também, quando eu fui pra Vitória, pra Jardim Camburi, muita gente me falou que as praias da Serra são bonitas. Então eu tenho vontade aí de estar conhecendo elas, né. E só um adendo aqui, galera, eu não sou de Espírito Santo. Tem muita gente que acha que eu sou de Espírito Santo, né, por causa dessa parceria com a R2. Eu sou do Rio de Janeiro, beleza? Então, galera, vou fechar com o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí o like se vocês gostarem, né? Me segue nas redes sociais, no Instagram. Na próxima vez que eu for fazer aqui o Luigi Responde, vou estar pegando novamente as perguntas de lá. Eu vou ficar um tempinho sem postar vídeo, né? Ultimamente eu tô postando vídeo um dia sim, um dia não. Vou ficar uns 2, 3 dias aí sem postar vídeo, porque eu vou tirar umas férias bem pequenas, né?
Mas é isso, galera. Um grande abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu e fui!